Eita, deu uma doideira de vento ali. Não, não. O vento deixou ela lenta, fazendo devagar. Dá medo. O maior que tá fazendo aqui agora. Ai, na moral, cara, nós é maior que tá aqui. Caraca, que caneta, mano. De frente pra gente, o binóculo. Não, nego. Tá muito próximo, né? Depois tu vai ver um cadinho mais. Depois tu para de gravar aí. Tu pede pra te dar o binóculo. Mas... pertinho, cara. Vê quando vai ver os urubus voando de vez em quando. Ah, quem? O Lupe? É. Ah. Simulador. Caraca. Na casa eu vou de cabeça pra baixo, aqui não tem medo. Não, eu já vi tu voando merda mesmo de cabeça.